the door and a cute door. Vai entrar também, vamos ver se vai. Não, deixa o cartão, vai pra onde? Ele fica dropped. Espera, que é storm, entendeu? Deixa eu pegar mais coisa. Arma. Não, você tá pegando. Ih, vai morrer, filha! Eu vou morrer antes da história, peraí. Você morreu. Eu não consigo, eu tô morrendo. Eu não tenho. Não tenho, eu tô morrendo. Não tenho, só tenho 5. Quase morrendo, vou morrer também. Morri. O cara explodiu meu carro. Mas que você acha? Eu peguei flash. Cuidado, vai machucar. Nossa senhora, essa quase foi, filha. Você foi a chanta agora. Você conseguiu o Word, né? Espera essa parada. Não? Ah não, eu sou o Arjun, você é o Shanta. Vai ser Shanta. O que é Shanta? Um character do Fortnite. O Shanta. Olha, virou uma mulher. Errando, papai. Não é culpa. Nossa, ligou, Shanta. A gente vai ter um monte de entender aqui, será? Tem fotos aqui, tem fotos não. One. Qual que é? Pega o cálice do giant dourado. Agora eu tô. Collecting door, door work, you have to put the thing for the wind, é isso? Não. Esse blue que vai cair? Olha, chapel shrine. Essa aqui vai cair, esse blue ou não? Eu não sei, olha, eu preciso ver. There, onde eu marquei? Sim.
o Temple. Pensa aí dentro da Temple. Fazer o quê? Tem que botar alguma coisa aqui dentro? Olha. Pode build. Então build. Assim. Sem querer. Você sabe o que fazer? Não. Joga com eu e eu jogo com você. Joga com eu. Peraí, ele tá mexendo em mim. Ele tá de cima. Você tirando eles? É você? Três caras aqui. Um chegando no outro. Vou esperar. Peguei uma Golden Gun de um cara, matei ele. Então. Você viu os charges que tem que bater aí? Não sei, tem um monte de cara aqui. Tem três caras aqui.